E continua flutuando livremente no tempo e no espaço. Um portão de bambu, como se estivesse seguindo a sua imaginação, abre-se à sua frente lentamente, abrindo caminho para um lugar encantado, mágico, fascinante. Permita-se adentrar suavemente, delicadamente, deixando-se levar por onde você quiser, desfrutando da experiência, da leveza entre as pétalas das cerejeiras em flor.